Hi, Titi. You all right, darling? Yeah, I'm agora in a cidade de Birmingham. Birmingham. Shopping. Tu vou buscar falei restaurante. Tipo comida Ásia, creio lá, comida asiática. Então a mim prefere Olá, malta! Estou de volta no meu canal Leve Mendes e hoje estamos em Birmingham, eu e Titi. Ela está aí, está focada, malta. E a minha canal. Cleur, desculpa, aula, upload vídeos, estamos a ocupar o teu serviço. Nem bem, aula, upload vídeo. E foi lá, foi lá, foi lá, foi férias, nem bem, a mim. Passear e agora Iha Birmingham ao Hotiti. A mim lá vamos ser já está o careta, cuidar o careta. Tem que ir atenção, atenciosa, que seja atenciosa para comer lá dele atropel. Agora estamos mesmo no centro. Olha ali a vaca e Birmingham se identifica com aquela vaca. É feito em bronze, para vossa informação. E ali o Grand Central. E vamos, estamos indo para ali. A mim lá o Fatim Barak se ainda é canal site, mas nessa. E a Timor, olha, tem a Timor, identifica o Sanbecker. E a canal site tem essa B, Lagoa, Slaus, Lagoa, assim. Bien saya mahalo han sang iya kerja Venezer ni han sana bolu kanal site wall. Ami bana baka pas los sating kapas los. E pronto. Depois ami lao ba. Biblioteca. Agora e to buku butu mahang le kar ko. E agora ami fila fala mai ya centro ni ya ya burin. Oi ami lao ba Victoria Square, depois Cathedral Square. E agora é mais para a burrinha. Pronto, tem que ser um bocadinho de uma barra. A torcida fila cara que energia na conta. Ok? Malta. Estamos. Oh, esta música, man. Famous is real in love. Not knowing what it was. Dancing in the dark with you between my arms, here on the grass, looking at my favorite song, and I say you want to mess. I whisper on the moon and then simply hurry, and you look perfect tonight. Perfect tonight. Malta, estamos aqui no caminho para Cathedral Square. Eu estou a adorar a nossa viagem com Titi. E hoje é o último dia, temos que voltar para Scutor. Yeah. Infelizmente, malta, eu tirei tipo 3 dias de férias, Titi 4 dias de férias e fomos até Londres, voltamos para cá de
Birmingham e agora voltamos para Escuni. Ok, malta. Titi, gosta da viagem em Galé? Say hi. Say hi to my subscribers, ok? Titi. Hi, sir. Estamos no nosso HM. E pronto, malta. Logo vamos voltar. E olha fora. Vamos voltar. O nosso trem. O comboio sai às 17 horas. Não, às 19 horas. 17 horas. E hoje o jogo de Portugal contra a Alemanha. E não sei se calhar não vamos assistir o jogo. Malta, ali há muita gente por aqui. Birmingham se considera como segunda cidade do Reino Unido. Aqui é mesmo centro. Tipo, aqui é que se chama, costuma chamar por bullring. É que tem ali uma vaca. Tipo, fica cercada de ferro. Por isso estamos aqui mesmo no Town Center. Olha, hi Titi, you are right, darling? Thank you. Malta, estamos aqui. Tipo, aqui em Birmingham. Adorei! Ah, Titi, Grand Central. Ai, tão giro ali. Vês? Grand Central. Não, Latine. Yeah, bora. Lá. Olha, eu não estou a sair falta no Bull Rain. Titi? Ai, não sabe, agora está tudo bem. Agora eu ia ver a cidade de Birmingham. Shopping. Horas store. Amba foti aminia. Sasa. Amba fila bas kontro. Yeah. So when sabru to? Nebe. Holiday finish. Nebe usina fila na. Oi, como sabe, não é bem, é uma barra que mate. Dele haré. É uma barra que te bebes, se não é. Não é bem triste, te bebes. Ela é triste assim também. Consegue a mim todo o Udam Bozos. Mas a mim consegue lá. E hoje, como lá Udam, então. E a mim vem lá o dia de Udam. Não é Ini barang lo. Primer mana bani? Ini mesak loza sih nade. Bayi misalnya masih lo katanya Birmingham hari gue lagi nonton video rane. Sentro lo barang lo. Oh ya masa halo yoga. I'm not going to show anything, right? So, I mean, when...
bar com os tenantos, agora começa a sentir amla, ha? Nem bem, a minha cruz. Por isso que a minha mãe é restaurante malásia, e a rua do outro TV está mais em Cancún com rendang. A minha conselha acaba. Agora eu estou com o que eu falei restaurante, tipo com muita Ásia, cleuro, comida asiática. Então a minha prefere mais se Ásia. Porque o restaurante indonésio me atuou agora na Tokyo. Pois, infelizmente, orsei a minha besta, mas busca bem. Busca bem, restaurante indonésio nem usa GPS. A minha busca só que ela reta. Ela consegue reta, então pronto. A minha resolve a KFC. Só que pronto. Agora a minha tem que ir para Coco Fale Indian. Yeah, Indian food, guys. Deve ser. Pronto, e aí a fast food nos Barbara Claus, e a Burger King, e a McDonald's, KFC. Yes, give me this. We got this song for your life. No, Titi. Loves you. And you died for yourself. Yeah, Burger King, man. E ma balo turista si rare la mapa. O in tempo capaz dia close, tempo dia close. La udang, amor sei udang. Nebe oi ame aproveita la lugu ti asi. Nebe fila ho contenti. E segunda come servizio. Continua ia linha fali. Am come sa buka fara a minha praia tua. Pra mi la fer pasi. E amor sei Inglaterra ne sa ne malta. Hau como aproveita pandemia ne anto hau fica la ia hau stay ne. Para buka servizio buka serangan ne sa ne. Ker dizer. Iya servisu, am hau servisu titi am servisu muntuk iya fabrika ida det, fabrika nang manu niya. Tapi sausi halu video dah konta historia itu ang kona bahu experience servisu iya fabrika nang wanita malta. Di nepe pronto kene, kan sani. I servisu servisu depoi foto holiday, apa siat, halu viasing trip. Iya agora foto na trip mus foto na, fila fariba, skuni. So malta. Lo sana mentah aku punya barak di sana. Kalau saya tidak anda kira buka hamba ha? Nebe. Nebe kamu lah beres kau. Kamu ya. Terus mesti continue kalau orang sini masih berfoto malah. Lepas bat train station. Okay, telah. Malta, kami ham di sana. Ida ni bolong sa. Noodle. Yeah, spicy nene ramen noodle. Titi ni yang ham be chicken. Chicken spicy ya, chicken chia spicy chicken besar so, ko itu. Pronto, let's try guys. Ami agora metu koko, koko tomat itu. Koko bagian mana? Yummy. Bos tu ah? Yummy. Okay, how koko how ni yang? Yummy. Yeah. Ini makai di kampu. So malta agora metu kan, how ni yang mana? E pronto, pouco toque. Se me dia com você. Nem gosto. Gosto. Que ai, gosto. Thank you. Ainda nem mami, boca fria. Foi lá. Nem uma pessoa que eu falei. Posso não matar minha turma online? Deixa eu nem o mercado. Birmingham. Guys, abi hang hotel na, ha? Ni Igreja São Martinho, Igreja Anglicana si. Igreja mana? Igreja Antigos, ia 1700 gahira gan ni. Tetapi malam tarik tetap. Sei que a minha sai foto que não sei, né? Por sei que tem amor que lê tem uma sai mãe. Pronto, mal tá a minha rota, né? Agora continua com a minha. Lau, lau, agora se eu tô, nem bem a minha precisa. Harei, harei, tam lá. Tuku lima, mas foi uma foto a minha mala para poder ir para
train station. Okay, Mama. Yeah, my bar close. E a igreja São Martinho. San Martin. E em inglês quer San Martin. Em português quer San Martinho. Nebane Loza, Bullring. Cidade costuma bolo Bullring. Eu não sou em Rodin, Katak. E a Carol neve aquecimento, então é um bolo ring. E é um restaurante em Nandos. Neve é um modelo de esplanada, Thai restaurant, restaurante Tailândia. E é um los. É uma barra, como um sabe, é uma barra. Malta, agora que é Copa Europa, então eu não estou lá, né? Oh, é ecrã, né? Bela haré. Por si o Portugal joga, que tal tu assiste, ok? Tu tem um som em hang, sente um chá. E tu tem um som em hang, sente um chá. Mas eu adoro o som em hang, né? Feedback é positivo, ok? Eu gosto. E a viagem tem que ter uma degustação para a gente aqui. Eu tenho um foreign food. E eu tenho um pinky-pinky. Gaia. Você vê? França ou não? Hungria. Agora jogo lá França ou Hungria. E Portugal, minha equipa, muito com França ou Alemanha. Marcas, marcas. Em horas, estou para o de Vila Fale. Nem escada, ba bullring, né? Lucy, né? Ok, malta. E que tal o subscribe no canal, ok, malta? E eu agradeço a entrevista e me volta. Tchau, tchau!